Queridos colegas, estou a caminho de Pinheiro, onde daqui a pouco terei uma reunião com os colegas da Baixada para apresentar propostas e ideias da Chapa 4. Vamos fazer muito mais. Infelizmente, tomei conhecimento de ataques que vêm sendo feitos por alguns adversários nas redes sociais. Eles, que não tinham portal de transparência, que queriam fazer do AB braço de partido político e que nunca tinham feito sequer uma reforma na nossa sede, verificando que estão atrás nas pesquisas, partiram para as fake news, calúnias, injúrias e difamações. Mas como fiz em 2015, não vou baixar o nível da campanha. Quero convidar todos aqueles que apoiam a Chapa 4 a embaixo de cada ataque colocar uma proposta da nossa chapa. Desejo a todos uma boa eleição, uma eleição séria, com responsabilidade e, acima de tudo, com muito respeito à advocacia do Maranhão.